tiver a experiência da turbina do helicóptero falhar com você dentro, você vai ver. Eu já tive. E fiquei mais normal que o piloto. E eu que detectei a pane antes dele, por causa do sensor. Eu vi, olhei pro sensor, eu toquei nele devagarinho assim, falei baixinho, tirei, falei, você sabe que o motor tá parando, né? Com essa calma aqui. Aí ele, eu, calma, faz seu melhor. E o olhão regalado. Eu falei, você foi treinado pra isso, cara. Relaxa, qualquer coisa eu tô aqui. O que tá acontecendo aqui, Branca? Que barulheira é essa? Nossa, pai, que susto! Tô fazendo uma live enquanto faço um lanchinho. Olha, gente, esse é meu pai. Ele veio me visitar aqui na minha casa. Hein? Sua casa? Pai, tá dormindo ainda? Não sabe nem onde tá. Como assim eu não sei onde é que eu tô? Essa casa é minha! Nossa, pai, você quer queimar meu filme? Eu falo pra todo mundo que eu moro sozinha. Já não tenho idade mais pra morar com os meus pais. Tá aí, algo que eu vou concordar com você. Tá na hora de você pagar suas contas, arrumar um trabalho e meter o pé. Não sei se você sabe, mas eu sou uma influencer. Uma mulher empoderada. Forte, determinada, corajosa. Que enfrenta os desafios e se reinventa todos os dias. Eu sei onde quero chegar. Mesmo que para isso eu tenha que vencer todos os medos e barreiras. Sou um exemplo de mulher guerreira para muita gente que me segue, sabe? Juntas somos mais fortes. E não é só porque você é homem machista e não concorda com isso que pode me ignorar. Pô, quem será essa hora? Boa noite, senhor. Estamos procurando o senhor Vanderlei Santos. É claro, eu vou ver se ele tá em casa, peraí. Ô, Vanderlei! Olá, policiais, o que tá pegando? Viemos aqui pois sua vizinha de frente disse que ouviu um barulho estranho e nos chamou. Ai, essa mulher é uma enxerida mesmo. Não liguem pra isso, não. É que eu sou uma influencer famosa e estou gravando uns vídeos na cozinha. Já passou das 10 horas. Tente não fazer barulho essa hora, senhorita. Boa noite. Que isso, pai? Eles já foram embora? Não era nada. Só a vizinha da frente querendo arrumar confusão com a gente de novo. Não, beleza. Eu tava aqui de prontidão, se precisassem de ajuda, né? Você me conhece, eu sou como um herói aqui do bairro. Agora pede aí pros seus seguidores virem aqui pra te ajudar a limpar essa bagunça que eu vou dormir, tá bom? Boa noite.